sei seu ascendente, a malha, nossa foto aumenta o meu engajamento. Eu tava andando de quebrada, sendo o centro da cidade. Quando cê resolveu dar um salve pelo meu rádio. Eu já tenho compromisso, mas posso chegar mais tarde. Prefiro ter você assim, bem pertinho de mim. De manhã, de madrugada, te quero também de tarde. Quando nós fica junto, sou meu inimigo do fim. Sabe que eu sou